Amados irmãos, e irmãs, que alegria estarmos aqui juntos para meditar sobre a palavra de Deus e também sobre o tema de hoje. Cada dia da novena nós temos um tema diferente e o tema de hoje é a vida no Espírito uma relação de amizade e intimidade. A vida no Espírito tem tudo a ver com a novena de pentecostes, claramente. E vejam bem, falar sobre a vida no espírito deveria ser uma coisa simples. Mas quando a gente vai querer expressar o que é esta vida, a gente acaba se complicando um pouquinho. Não é verdade? Veja bem, se eu perguntar para vocês, frei, né? Se eu pergunto o que é a vida no Espírito? O que é isso? O que exatamente é esta vida no Espírito? E é o que eu vou tentar explicar para vocês. E eu já digo logo, não é uma coisa muito simples e que gera um pouco de confusão, tá bom? Então, o Frei vai tentar fazer o melhor aqui para que vocês consigam compreender realmente o que significa. A vida no Espírito. Primeiramente, a primeira afirmação é essa: toda vida espiritual é realmente vida espiritual se é vida no Espírito. Não existe vida espiritual se ela não for no Espírito. Essa é a primeira afirmação. Fala para a pessoa que está do seu lado. Você sabe o que é vida no Espírito? Você sabe o que é a vida espiritual? É a vida no Espírito. Parece uma coisa meio repetitiva, não é verdade? Mas nós vamos, nós vamos entender. O Frei vai explicar um pouquinho para vocês. Mas fiquem com essa afirmação no coração. Porque com certeza ela vai tirar muitas dúvidas que muitos têm por aí. Amados irmãos, se nós afirmamos que a vida espiritual é vida no espírito, existem realidades da nossa vida cristã que às vezes a gente se confunde com vida espiritual. Por quê? Porque dá muita ênfase em uma determinada realidade e esquece de outras e alguns acham que isso e somente isso é vida espiritual e acabam caindo em grandes enganos em grandes enganos então vamos também nos colocar né porque a gente está aqui para fazer um exame de consciência justamente para nos colocar nessa dinâmica que hoje a novena de Pentecoste nos propõe. A primeira, a primeira coisa, a vida espiritual, ela não é, ela não é simplesmente um conjunto de ideias e conhecimentos. Muitos acham que crescem, ou que a vida espiritual, simplesmente por aquilo. Que elas conhecem, olha, eu conheço o catecismo, olha, eu conheço isso, eu conheço aquilo da igreja, isso é importante? Sim ou não? Sim, mas basta você conhecer uma coisa para dizer que isso é simplesmente vida espiritual, que você está crescendo espiritualmente? Muitos caem nesse erro, achando que a vida espiritual é simplesmente conhecimento. E se enganam. Na Bíblia, Jesus falava muito aos mestres da lei, que conheciam tudo sobre as, as Escrituras e a lei, mas não foram capazes. De reconhecer Jesus. Jesus é o espiritual por excelência. Muitos se tornam, às vezes, até arrogantes. Olha quantas coisas eu sei e você não sabe. Então eu estou num grau a mais que você, e acham que isso é vida espiritual. Os mestres da lei não souberam reconhecer Jesus. Não souberam reconhecer que o Espírito Santo conduzia Jesus, que Jesus era o Salvador, era o Messias. A vida espiritual não se forma em uma biblioteca ou simplesmente com um livro. Nossa, eu estou muito espiritual porque eu estou lendo esse livro aqui, ó. Olha como é espiritual ajuda, é claro que ajuda, mas é só isso? É só isso, povo santo? Não. E vamos para uma outra coisa. A vida espiritual, ela não consiste simplesmente no fazer. No fazer muitas coisas. Não consiste em um voluntarismo. Pode ter certeza que tem muitas pessoas boas aí que fazem muitas e muitas obras de caridade. E nem por isso elas são espirituais. Fazer coisas boas, obras bons, obras boas é importante. É claro que é. Mas veja bem, a vida espiritual não consiste simplesmente no fazer pelo fazer. Olha como eu sou uma pessoa boa. Tô fazendo tanta coisa. Olha quanta coisa eu estou produzindo. Olha quanta coisa, né? Quanta ajuda aos pobres. Meu Deus, uma pessoa tão boa como eu já já está no céu já. Veja como às vezes podemos ser pretenciosos. Muitas vezes algumas pessoas colocam o seu apoio a sua espiritualidade simplesmente no operar. Olha, eu tô tranquilo porque eu faço isso, porque eu faço aquilo. Veja bem, o Senhor não é que precisa simplesmente de voluntários ou de funcionários. O Senhor não veio chamar funcionários. E eu também não devo apoiar-me nas minhas obras. Senão, a igreja não seria igreja, seria uma ONG uma ONG beneficente. A igreja é uma ONG? Não. Não é uma ONG. Mas é uma tentação em achar que a vida espiritual está simplesmente no fazer, no ativismo. Mas a vida espiritual não é somente isso. E vamos a mais um ponto. Alguns também acham. Que a vida espiritual ela consiste simplesmente num. Moralismo. Mas só que antes de falar do moralismo, o ativismo, Jesus também, ele denunciou nos evangelhos. Alguém lembra, só para ficar mais gravado, alguém lembra da famosa passagem do evangelho de Marta e Maria? O que Jesus falou a Marta? Marta, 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 te preocupas com muitas coisas, mas somente uma é necessária. E Maria escolheu a melhor parte que não lhe será tirada. A vida espiritual não consiste simplesmente no fazer, mas é uma tentação. E agora nós vamos no moralismo. Alguns acham que a vida espiritual é a simples conversão dos hábitos errados, que é simplesmente deixar de fazer o que é errado e pronto. Já sou espiritual. Vejam bem, é claro que isso é uma etapa, mas não é só isso. A igreja ela não consiste simplesmente numa comunidade de pessoas moralmente boas. Se você for pensar bem, todos nós somos pecadores. A vida cristã não é simplesmente um moralismo, um peso. Olha, eu não estou fazendo mais aqueles pecados terríveis que eu fazia, então já está tudo certo já me converti dos pecadores e agora pronto, já sou uma pessoa espiritual. Amados irmãos, se eu sou uma pessoa que apoio a minha vida espiritual simplesmente no pecar ou não pecar, eu acabo cometendo uma falha muito grande. Se eu acho que simplesmente eu deixei de fazer certos pecados e estou cumprindo a lei e basta para ser espiritual, eu vou acabar, e veja bem, caindo em uma grande tentação, em achar que é por minhas forças que eu sou bom. Mas não somente isso, porque a vida cristã, ela não é simplesmente uma vida moralista. E aqui, eu sempre vou buscar dar exemplos no evangelho. Jesus ele também condenou muito aqueles que eram perfeitos no cumprimento da lei. Sabe quem no evangelho eram esses perfeitos cumpridores da lei? Eram os fariseus. Fariseus. os fariseus eram perfeitos cumpriam todos os preceitos e acreditem eram muitos e você poderia pecar por muitas coisas mas eles eram perfeitíssimos e na sua perfeição veja bem quando não é uma perfeição segundo deus conduzia ao que ao julgamento a condenação daqueles que não estavam à altura da sua moralidade. Quem eles condenavam? Condenavam os pagãos, condenavam aqueles que eram os publicanos, as prostitutas, nem se fala. e não eram capazes de reconhecer a bondade de Jesus. A nossa vida cristã, e é isso que eu quero dizer, não consiste simplesmente em achar que é que você é simplesmente bonzinho. A só uma pessoa tão boa moralmente falando e basta. Não é simplesmente uma norma de comportamentos a vida espiritual vocês estão conseguindo acompanhar o freio? E veja bem: tudo isso faz parte, mas não é só isso. Mas muitas pessoas confundem a vida espiritual somente com um destes departamentos. Ou é só o conhecimento, ou é só fazer algo de bom, ou simplesmente ter um bom comportamento. Ou ainda mais, e veja bem. Essa aqui é uma das realidades que são mais perigosas. Achar que a vida espiritual é sentimentalismo. Sentimentalismo. A vida espiritual é o quê? É o estar bem. Hoje, infelizmente, vivemos numa sociedade conduzida pelas emoções. Não é pelo espírito. Ah, por que eu vou naquela igreja? Ah, porque lá eu me sinto bem. Por que eu não vou lá na outra igreja? Porque eu não gosto daquele padre. Ah, eu rezei, mas não senti nada. Ah, eu rezei, mas olha top, foi muito bom. Vocês acham que a vida espiritual ela pode se resumir a sentimento? Quantas e quantas pessoas são infantilizadas na vida espiritual e querem se infantilizar poder, por poder deixar se conduzir por isso? Pelo sentimento. Ah, eu vou ali porque eu me sinto bem, eu sinto uma paz, eu sinto isso, eu sinto aquilo. Opa, calma aí, eu estou sentindo. Não, não aqui, eu estou sentindo que não é aqui, tem alguma coisa errada. Mas calma aí. Será que o sentimento não pode te enganar? Será que Deus só fala através de sentimento? Quantas e quantas pessoas cometem muitos erros, porque deixaram que a vida espiritual se resumisse a isso a sentimentos. E ainda acha que está certa. Olha, é triste às vezes né, saber que é assim, né? Olha, eu tive um sentimento muito forte. Veja bem, não estou dizendo que Deus não pode falar através do sentimento. É claro que pode, mas a vida espiritual não é só sentimento. E se a gente perceber, talvez seja menos do que pensamos. Quantas e quantas pessoas eu já ouvi, e veja bem, não somente na igreja católica, mas eu digo cristãos mesmo, católicos, que disseram que foi em uma determinada religião, em uma outra igreja, eu me senti bem lá. E por isso agora eu sou de outra denom denominação, ou evangélico, enfim, que seja. Vocês já ouviram alguma coisa assim? Não, né? É, então. Mas calma aí. É, é, é o sentimento que dá da, da ordem, basta? Isso não é vida espiritual. Ou ao menos vida espiritual madura. Porque depois que você deixar de sentir aquele... Sentimento bom e agradável, você vai fazer o que? Vai buscar outra coisa. E vai ficar o que? Pulando de galho em galho. Sem nenhuma consistência. E agora, mais uma outra coisa. A vida espiritual, e alguns às vezes pensam assim, nem ao menos se resume no exercício dos dons carismáticos Quantas pessoas às vezes acham que a... como eu sei que aquela pessoa tem uma vida espiritual porque ela é cheia dos dons ela tem tantos carismas Cuidado a vida espiritual não se resume simplesmente ao exercício dos dons carismáticos. Ah, eu sou espiritual porque eu rezo em línguas. Amém, que você reza em línguas? Ah, porque eu tenho um dom de cura, eu tenho um dom de libertação. Amados irmãos, aqui eu falo uma coisa séria. Eu já ouvi muitos carismáticos falando tanta besteira que eu fico impressionado profetizando na vida das pessoas assim coisas absurdas. Teve um que uma vez faz muito tempo, né, então posso falar, que profetizou o fim da misericórdia. Vê se pode uma coisa dessa. <laughs> Mas foi verdade. E assim, veja bem, nem o exercício dos dons carismáticos significa que a pessoa é espiritual E agora, então Frei, o que é então a vida espiritual? Vejam bem, tudo o que o Frei falou, se você pegar cada elemento, tudo faz parte da vida espiritual. Mas não somente uma determinada coisa. Na vida espiritual, é necessário conhecimento, é necessário também. Trabalhar, fazer boas obras, é necessário também uma boa conduta, é necessário também que meu sentimento esteja voltado ao Senhor, também o exercício dos dons, tudo faz parte, mas eu não posso simplesmente achar que basta uma coisa e está tudo resolvido, porque será um engano. Então, vejam bem, a verdadeira vida espiritual é a vida no espírito, e jamais busca de si mesmo. E aqui está o grande risco que muitas vezes as pessoas não entendem. Muitas vezes o buscar conhecimento às vezes não é para agradar a Deus, é apenas para ter prestígio. Da mesma forma, as obras, e assim vai. Na vida espiritual eu nunca vou buscar simplesmente a mim mesmo. Mas é o que? Deixar-me conduzir pelo Espírito Santo. Na vida espiritual, quem tem a primazia, o primeiro lugar, não é eu, não sou eu. É o Espírito. E é isso que muitas vezes eu me esqueço. E quem é a pessoa espiritual? O que é o espiritual? É tudo o que na ação do Espírito Santo, veja bem, é tudo o que na ação do Espírito Santo, é um pouco difícil, mas, é tudo o que na ação do Espírito Santo me fala me une, me conduz, me transforma e me leva a Deus. E me leva a Deus. Isso é ser espiritual. Isso é ter uma vida no espírito, isso é ter uma intimidade com Deus. Então veja bem, é tudo o que na ação do Espírito Santo me conduz e me leva a Deus. Vocês compreenderam essa palavra tudo? Tudo é tudo. E aqui o Frei quer exortar cada um de vocês para que vocês entendam que a vida espiritual deve envolver toda a minha vida. Ela não deve ser um setor do fazer, do sentir, do conhecer, mas ela deve envolver toda a minha vida, todo o meu dia a dia. Isso sim é ser espiritual, é ser íntimo do Espírito Santo. E quantas e quantas pessoas se esquecem disso e por isso muitas vezes não progridem. E aqui o Frei vai dar alguns exemplos, que é importante, né? Veja bem, vamos pensar nas pequenas coisas do dia, do dia a dia. Quando eu rezo, eu rezo para o quê? Me unir ao. Me unir a quem, gente? Ao Senhor, a Jesus, não é isso? É ou não é? Mas veja bem, eu devo me unir a Deus somente na oração, quando eu estou ali rezando, no meu quarto fechado? Não. Veja bem, a pessoa espiritual conduzida pelo Espírito Santo deve fazer com que tudo o que ela faz a conduza a Deus. Vamos lá dar um exemplo do dia a dia. Se eu estou ali fazendo o um almoço. Eu faço meu almoço, né, vamos dizer. As mães, né, as esposas para o marido, para os filhos, veja bem, este fazer o almoço eu devo fazê-lo de modo que eu possa ali também ter uma experiência com Deus. Devo através desse meu trabalho unir-me ao Senhor. Através do amor, através desse gesto, buscar unir-me ao Senhor. Isso é ser espiritual. Ou lavar roupa, nas coisas mais simples. E veja bem, aprendendo que a minha vida, todos os setores da minha vida, Devem ir unindo, me unindo ao Senhor, me conduzindo ao Senhor. Vamos dar mais um exemplo. E é por isso que eu quero que vocês entendam isso, o que o frei está falando. Ah, eu sou uma pessoa que gosto de rezar o Santo Terço, o Rosário. É uma coisa bela, sim. É uma coisa que nos une ao Senhor através da Virgem Maria, sim. Mas veja bem, essa é só uma parte. Porque se depois não tratar com a minha família, com os meus familiares, talvez não seja capaz de tratar bem alguém dos meus familiares que eu não gosto, talvez eu não seja capaz de perdoar uma pessoa que me ofendeu. Talvez eu ainda guarde lembranças de alguma mágoa. Mas veja bem, se eu acho que para ser espiritual basta rezar o rosário, que pronto, já cumpri a minha parte. Não. Não basta. Não basta. Eu preciso deixar que o que que a vida no espírito atinja Todas as dimensões da minha vida, e se isso diz que é necessário também perdoar, aceitar o perdão, saber conviver com quem me é difícil, se eu preciso também deixar ser alcançado pela misericórdia, eu tenho que entender que a vida no Espírito também passa por isso. E não é isento disso. Quantas pessoas que acham que basta ir na missa do domingo, e olhe lá ainda, e já está tudo ok? Se esquecem de toda a riqueza, que é realmente ter uma vida espiritual. Ou eu vivo a minha vida espiritual com lacunas. Eu ouvi uma pessoa, que ela diz assim, ela disse né, para mim: Frei, não faço mal a ninguém, vou na igreja, isso, isso e aquilo. Eu só tenho uma coisa. E essa coisa eu não sei lidar. Eu não consigo perdoar tal pessoa que me fez mal. Só isso, mas o resto, perfeito. Vejam bem essa situação. Essa pessoa você acha que ela vai crescer espiritualmente? Essa pessoa vai ficar estacionada na vida e ela acha que está tudo ok? Quantas vezes na nossa vida, e veja bem, se é realmente vida no espírito que eu desejo viver, eu tenho que deixar que esse espírito alcance todas as áreas da minha vida? E veja bem, e até mesmo uma situação de pecado pode se tornar um momento de graça. Por quê? Porque muitas vezes naquele meu pecado eu clamo a misericórdia de Deus. O que vai dizer São Paulo? Onde abundou o pecado, superabundou a graça. E ali na minha fraqueza, ali na minha miséria, eu reconheço o grande amor e a grande misericórdia de Deus. Amados irmãos, eu tenho que aprender que a vida no espírito ela deve me envolver totalmente. Ela deve conduzir-me. Ela deve ter a primazia. Mas veja bem, isso não é fácil, viu? Isso não é fácil. Mas é possível. Porque o próprio Jesus nos deu o seu Espírito. Nos deu o seu Espírito. E aqui, o Frei já falou bastante coisa, mas para ir concluindo, Jesus nos prometeu o Espírito e nós recebemos esse Espírito, em particular, no batismo. Depois no crisma, quando nós clamamos a Ele, nós recebemos esse Espírito. Então veja bem, a vida espiritual ela envolve toda a nossa vida. E este Espírito que habita dentro de nós, Ele vai formar em nós outros Cristos, digamos assim. A vida de Cristo em nós. A vida espiritual é justamente esta realidade de viver como filhos. Como filhos no Filho, que é Jesus Cristo. Que é Jesus Cristo. Você será espiritual se você aprender a viver como filho. Como Jesus. E vejam bem, Jesus ele buscou viver o que? Na verdade buscou não. Ele viveu o que? A comunhão com Deus, a comunhão com o Pai, com o Espírito e com os irmãos. O homem espiritual é um homem de comunhão. O homem espiritual é um homem que gera comunhão, que gera unidade. E a dinâmica da vida espiritual é a dinâmica de Cristo. E Cristo, na sua vida, ele viveu o quê? Entre muitos elementos, mas o principal, o quê? A Páscoa. E a Páscoa é a dinâmica da entrega, da morte e ressurreição. E se vocês perceberem bem, a vida espiritual é também isso. É muitas vezes passar por mortes, deixar morrer muitas coisas, para que Cristo renasça e nasça em nós. Está um pouco difícil de entender ou não? Vocês estão conseguindo entender o freio? É claro que aqui é muita coisa, gente. Isso aqui dá um retiro, né? Então, não é numa humilha que o freio vai explicar tudo. Mas, entendam bem: a vida no Espírito é a vida do Filho, comunhão com Deus. Comunhão com os irmãos. E esta comunhão gera esta dinâmica de morte e ressurreição dentro de nós. Não é fácil morrer, mas nós sabemos que é morrendo que se ganha a vida. A dinâmica do Filho está em nós. A vida espiritual também, aqui o Frei vai encerrando, é também comprometimento. É compromisso. Com aquele que deu a vida por nós. Se eu tenho uma vida espiritual que não me compromete, não é uma vida verdadeira. E aqui o Frei encerra, dentro de muitas coisas que o Frei falou, vendo o grande exemplo do Marte, São Justino. São Justino. Na sua história, ele era um pagão, nascido na região da Samaria, estamos falando do ano de 150, 160, ou seja, muito antigo. E veja bem, este homem era um pagão, mas um estudioso que buscava a verdade. Mas através da filosofia. E ele estudou o platonismo, estudou outros filósofos, mas ele dizia que não encontrava a verdade, não era o suficiente para ele, os estudos filosóficos. E vai dizer a história que ele se retirou, e neste retiro que ele fez de estudos e enfim. Ele encontrou um ancião, onde ele teve uma conversa das suas angústias, da sua busca, e este ancião disse para ele: O que você busca, você vai encontrar em Jesus, na vida dos cristãos. E ele falou um pouco sobre a Bíblia, sobre os profetas, e ali, São Justino encontra a verdade encontra Jesus e ele assume para sua vida. A ponto de fundar uma escola em Roma, defender a vida cristã diante dos imperadores, era um grande apologista, escreveu obras apologéticas de defesa da fé. A ponto de em um determinado momento o imperador o chamar e pedir para ele que ele negasse a sua fé, que ele renunciasse a Jesus para adorar os ídolos e ali ele testemunha a fé, ele disse que jamais faria isso e que se morrer, morreria de bom grado. Porque ele encontrou a verdade. E era certo de que alcançaria também o céu, pela sua entrega ao Senhor, pelo seu martírio. E assim ele morre, e veja bem, ele era um leigo, não era sacerdote, não era religioso, enfim. Entrega toda a sua vida ao Senhor. Para nos ensinar justamente isso, a vida espiritual é justamente esse comprometimento com o Senhor com o Senhor antes de tudo. Antes de coisas, afazeres, ou seja lá o que for, a ponto de entregar toda a minha vida. Não existe vida espiritual sem comprometimento, sem entrega, sem sacrifício, sem deixar que o Espírito Santo nos conduza. Em tudo aquilo que eu faço, eu tenho que perguntar: isso vai me conduzir a Deus? Isso está me conduzindo ao Senhor? Porque se não está me conduzindo ao Senhor. Eu elimino, a gente pode dar o exemplo de lugares onde vamos, das músicas que escutamos, daquilo que vemos, se não está me conduzindo a Deus, eu tiro, eu elimino, por quê? Porque o meu compromisso é com o Senhor, e eu preciso me unir a Ele em tudo aquilo que faço, para que Ele me tome por inteiro e eu seja totalmente DELE. Que São Justino interceda por nós e que nós realmente possamos crescer na vida espiritual, deixando que ela realmente seja aquilo que ela é: uma vida no Espírito. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.